A própria campanha do PT já expressa muitos desses elementos de direitização, né? Por exemplo, tanto Lula quanto Alckmin, eles vieram enfatizando muitas vezes que são contra o direito ao aborto, né? Enfim, já se anunciou também a carta ao povo cristão para reafirmar compromissos, etc. Eu acho que é bastante uma expressão, né, desse giro ainda mais à direita desse conteúdo da campanha, e que tem que fazer a gente pensar, por exemplo, nessa questão do tema do aborto. Eu acho que é bem emblemático, né? O aborto está atravessando a campanha eleitoral, né, nesse momento, e vale a gente resgatar, inclusive, o argumento principal que o Alckmin coloca, que o Lula não legalizou o aborto nos governos dele, né? Ou seja, que fiquem tranquilos, o Lula já governou, não legalizou o aborto, né? E isso é um elemento que eu acho que é importante de discutir, porque justamente quando veio os governos do PT, a gente do Põe Rosas fez uma discussão bem forte, porque naquele momento as feministas do PT, ditas progressistas, etc., falavam: não, tudo bem a Dilma fazer uma carta ao povo de Deus garantindo que não vai ser legalizado o aborto, porque isso é um recuo tático. A gente recua agora para poder entrar no governo e depois legaliza. Só que assim, nunca existiu esse momento do depois legalizar, porque foram 13 anos de governo do PT que não legalizaram o direito ao aborto. E agora, mais do que isso, frente a todos os ataques que a extrema-direita está fazendo contra o direito ao aborto, querendo retroceder, inclusive, nos elementos que são, né, legalizados por lei, justamente o discurso da chapa Lula-Alckmin é falar: não, fiquem tranquilos que a gente também é contra o aborto, não vai ter legalização do aborto. Então, essa direitização é um ataque frontal aos direitos das mulheres. Isso é muito importante ficar remarcado, porque a gente não tem que abaixar as nossas bandeiras frente à extrema-direita, porque isso, na prática, abre espaço para extrema-direita. Ou seja, também parte desse recuo tático, né, feito pelo PT nos seus governos, também é parte de ter justamente fortalecido pilares do golpe institucional, como foi, por exemplo, a bancada evangélica, né? Então você recua taticamente num ponto programático para dialogar com uma ala reacionária, na realidade não te permite governar. Teve um golpe institucional, você fortaleceu esse setor. Então acho que isso é uma discussão muito importante.